Exerço as minhas funções como diretora administrativa e financeira aqui da TV Cultura. Eu me chamo Zé Antônio Almeida Santana, minha função é serviços gerais. Eu entrei aqui em 1987, vou fazer 34 anos. Posso dizer que foi um grande desafio vir para cá, mas hoje me sinto muito orgulhosa de fazer parte dessa grande família. O sentimento é grandioso, eu tenho de vocês como se fosse minha família. É tão bom chegar e dar um bom dia, é tão bom chegar e perguntar ao colega se eu posso ajudar, posso ser útil. A TV Cultura, ela representa para mim o sustento da minha família. Hoje meus filhos estão formados, né? Mas a Funtamp, ela me proporcionou estabilidade, me proporcionou eu crescer como pessoa. A história da TV Cultura, ela é resultado de tudo isso. Profissionais competentes e muito dedicados. Que é gratidão, é o receber de bom que a gente passa para os colegas de trabalho, né? Só o fato de eu estar aqui, tem a melhor coisa de estar entre as pessoas benquistas. Eu me sinto muito bem. Música.